viciei no gosto da sua boca. Por você vou pra qualquer lugar. Que vontade de rasgar sua roupa. Dá tesão só de te olhar. Já avisei que se você quiser eu pego e largo tudo. Eu deixo tudo pra trás e saímos livres pelo mundo. Nunca pensei que você fosse tanto pra mim. Eu já nem sei o que provocou o fim. Baby, você era tudo. Meu bem, só você pra me deixar assim. Beautiful girl. Salve, salve, rapaziada. Ele me sempre pega todo o bagulho. Manda aqui pra nós. Aquela rima que vicia. Só no canal Centro das Batalhas. Vamos ver qual é. Mira. Então respira, que o gado é um tiro de bazuca. Porque no Best Pro você falou que tá nervosa, mas eu tô mais calmo do que nunca. Então eu vou mostrar como que bate cá, cê tá ligado, minha parceira aqui, eu sigo te mostrando. Falou que eu tô de uma cota, eu já tô chegando agora, mas eu já cheguei agora abalando. E foi fazendo o que eu tinha que pisar, e foi fazendo o que eu tinha que fazer, e foi falando o que eu tinha que falar, e foi batendo em quem eu tinha que bater, e foi apanhando o que eu tinha que apanhar, e foi fazendo o que eu tive que fazer. E quando o Zé Povinho veio criticar, eu levantei a mão e mandei se fuder. Tudo que vai volta, tipo um filme eu disse em jacuzzi. Mas isso é exclusivo então, né? Não aplique a você, não se use. Nem tudo que vai volta é tipo um bumerangue, a menos que tiver alguém do outro lado. Então, tem uma notícia, não é o RJ, mas é S. Seu bumerangue foi roubado, surpreso? Ou não? Você tá tenso, esse é o meu momento. Eu vou falar pra tu, me olha no meu olho. Eu tô em todo lado, não tem como fugir. Eu sou tipo um canguru na Austrália. Então vai com calma, amigo, você não tá na Oceania. O tempo não tá ao contrário, já que ele tá se sentindo no Japão. Eu vou comprar pra Tóquio a passagem desse otário. Ei, calma, que é a passagem desse otário que pegou carburado. Cala a boca, vai se fuder, você não honra o compromisso. Tá perdendo, fala com os outros policial. Já sei quem te ensinou isso. Te entendendo, cê brotou cropped, mas não reagiu. Nossa, mas porra, que é isso? Tá ligado? Vou mandando, honrando o compromisso. Você até falou uma asneira, tá ligado? Olha só que fita, gozando com um pão dos outros. É o básico que vergonha pra mídia. Olha só, parceiro, aqui, ó. Vem, tá, sim, com a cara esburacada. Olha só, parceiro, aqui, você ficou com a cara esburacada depois que bebeu um vinho só. Tá ligado, mano, de verdade. Parceiro, eu vou te mostrando. Já veio demais, então pode ir pá. Até porque agora é esse camarada da minha cara. Agora até veio falar. Aí, parceiro, eu vou dizendo porque aqui eu tô na norte. E eu não tô na batalha do wi-fi. Porque minha cara esburacada é igual a sua de São Paulo furando sempre o pneu do seu pai. Malandro é eu, que não bati no tempo a tempos. Tô fazendo rap, nós não muda. E bandido que é de verdade, não fala e não se divulga. Bandido que é de verdade não. Esse maluco não entendeu qual é a questão. Cusão, só pra você entender. Malandragem de verdade é viver. Tá ligado que eu chego, tô insano. Sério que você quer gastar tua sobrancelha igual uma carrapeta, 30 anos? Cavalho vai chegar e te matar aqui nessa parada. Infelizmente você é muito fraco nessa rima. Infelizmente tu não sabe o que é improvisar. Tem uns dias que eu não durmo direito, que eu não vou no barbeiro. Bigode, cabelo já não tá na régua. Mas você, meu parceiro, tá em dia com a beleza. Mas suas rimas tá faltando. Flow, ideia, técnica, métrica. Hoje vai morrer no peito. Sai do bate não, caralho, sem segredo. Na verdade seu é hobby, mete a mala e morre de medo. É desse jeito você é bobo. Já chorei, já sorri. Meu sorriso vem no circo pegar fogo. Essa cultura como odeia a ditadura. Grita hip-hop eu amo com certeza, yeah, yeah. Então vem jogar carta na mesa, yeah, yeah. Dança, tango, balançar é o manual. Pois cê sabe que hoje cê vai perder, meu mano. Então calma, pera um pouco,
acho que tá louco, blá blá blá. Então calma que cê vai tomar pipoco, yeah, Cê tenta na pista, eu te atropelo e pois cê tá cansada e hoje eu tô seta. Ó, blusão. Isso aqui é roda de improvisação. E onde que vem aqui sofrendo de alucinação? Não tô entendendo. Sabe que a bateria agora tá compreendendo. Alucinação, sabe que é homogêneo. Se fudeu, parceiro, sei que parece um esquizofrênico. Sou eu que sou esquizofrênico? Que tá levando um like da primeiro, ué? Toma o remédio de novo, senão vai passar vergonha na frente do povo. Todos são difíceis, né, pai? Já partindo do princípio aí que todos são embaçados. O sequenciado das ideias também não tem mais difícil pra mim, não. Eu acho que o mais difícil seria, sei lá, parça, enfrentar você aí, eu, que não bota a cara no bagulho. Sempre matarem nossa gente. Por isso que quando eu chego não é pra tirar dente. Mas se eu boto aqui na minha frente, eu pego e eu mato o MC. Mas é só liricamente. Por isso que eu faço sempre chego. Tá ligado? Agora vez o jovem negro. Tá ligado? Long, mas pra mim você não passa de um safado. Pediu pra conseguir rimar igual o Guilherme. Te olhou e falou, pedido negado. Pedido negado. Mas quantas vezes a gente não foi negado, ou meu aliado? Então vamos fazer igual a Deia e vamos revolucionar aliado. Se é o pedido negado, a gente volta com os advogados. Pode voltar. Vamos? Tem que esperar o beat, cê não entendeu a essência? Vamos, vamos, não é no teu tempo, é no de Deus. Então tenha paciência. Parado, vem com os advogados, parecendo um vaso com medo de ser rebaixado. Será que o tempo é de Deus? Eu não entendi, tô improvisando. Se eu te atropelar, o seu coração para, mas o relógio continua andando. Pega na minha e balança. De improvisação, olha os caras tá aí igualzinho. Filha e ferve, a dupla sem construção. Aê, namorado meu mano. Mano do céu, essa é muito boa. Pega na minha e balança. Ah, esse Dopré é muito babaca. Tá, porra. Dopré e Guri. Dois manos que eu acho... Caraca, embaçado. E mais dois que passaram aí também. Prado e Magrão. Prado, Magrão, Dopré e Guri. Esses quatro manos aí, Deus que me perdoe. Quando for batalhar com cada um, vou mais esperto que o outro. Tá maluco, o bagulho é frenético. Esses dois manos aí só... embaçado, parceiro. Te falo. Meu mano fazendo freestyle, agora eu vou te bater. Sua mãe não deixou você tá aqui. Já já sua irmã vai dedurar você. Tá ligado, né, meu mano? Eu tô mandando punchline. Você não tá mandando nada, então ganhar de vocês é apenas um detalhe. Só um detalhe, parceiro? Cê não me enfrenta na rinha. Okay. Sei que sua dupla tem a construção, mas você só garante a gracinha. Então deixa eu te explicar uma fita. Me acompanhe, Phineas e Ferb cheio de construção. E você é a irmã chata querendo contar pra mãe. Quero. Rapaziada, pra quem não sabe, anunciaram Rapaziada, pega a visão do bagulho. Que o bagulho é o seguinte: o bagulho é esse aqui, pega a visão do bagulho, ó. Maneira essa compilation, caralho, só rima bolada. Puta que pariu. Dois mano que eu citei, eu esqueci o Barreto. Tá ligado? Lembrei o Barreto, tá rimado. Agora é a vez do Jovem Negro. Essa foi muito boa. Caralho, te falo. O Barreto é outro mano embaçado. Mas é porque o Barreto eu já enfrentei, o Magrão já enfrentei, tá ligado? O Dopré ainda não. O Guri ainda não. É. E o Prado ainda não também. Porra, a rima do Renanzinho também foi muito boa. A resposta do Renanzinho. Nossa, tirou de playboy. Eita porra, Sarniô, tirou de boy. Tirou de boy. E mó resposta brava, pô. Tirou o pai dele de porra. Cheio de dinheiro, pai. Seu pai boyzão, quando passa o bagulho, fala algo ruim, entendeu? Não foi essa rima não, mas com os entendimentos dos clientes, tirou de boy. Te falo, Sarniô nessa rima, mó resposta da porra. Fora o tempo, flowzinho, porra, todo um gingado, tá ligado?
Tá em Yoko, o Renanzinho também, embaçado. Esse aí também, quando eu for batalhar contra, eu vou esperar. Embaçado de verdade isso aí. Te falo. Brabo, copilei, só rima pesada. Sem neurose. Porra, sem neurose. Até acho que não tinha uma rima pesada tipo a do Dudu, que era mais o flow. Ó. Tinha até uma punchline boa, que eu achei da hora. Mas a outra lá, tinha uma outra lá do outro mano lá que não teve, não tinha punchline. Mas porra, o flowzão na tutune ficou bolado. E a cena aleatória também achei da hora. A muita treta é muito engraçado. Ai, caralho. Muita treta é muito engraçado. É sério, mas esse cara é muito engraçado. Ele é muito engraçadinho. Te falo. Maluquinho essa porra. Seria uma rosa. Mano, ele é maluquinho. Te falo. Rapaziada, beijo pro Pilate, eu vejo o que vocês acharam. Tamo junto e misturado, faz Deus nas crianças. Comenta um bagulho top pra nós gravar aquele react. E a nós, minha tropa.